Olha, bom dia, João Gomes, Valdemir Costa, telespectadores do Cidade Agora. Logo nas primeiras horas da manhã já era grande a movimentação nos cemitérios do município de Rondonópolis. Aqui no cemitério da Vila Aurora, expectativa aí de cerca de 50 a 70 mil pessoas vindo aqui durante o dia de hoje nas comemorações do Dia de Finados. Ao meu lado está o administrador do cemitério, seu Rodrigo Zacariotti, que inclusive faz um balanço aqui de todo um trabalho já realizado, Rodrigo, para receber aqui as pessoas que vêm para o cemitério no Dia de Finados. Bom dia, Jandir. Nós fizemos um trabalho avisando todo o pessoal do Corpo de Bombeiro, a Polícia Militar, o Departamento de Trânsito. Está tudo preparado para finados. Nós temos a missa agora para ser realizada agora às 8 horas e depois às 4h30 da tarde. Inclusive na frente aqui do cemitério, na Lions Internacional, a gente vê que tem um posicionamento diferente ali do agente de trânsito que disciplina de uma maneira melhor o volume de veículos que passam aqui na porta do cemitério. Sim, com certeza a gente pediu para eles isolar amadamente a parte da rua, do lado de cá, justamente por causa dos vendedores ambulantes, o pessoal, para menos para a compra das velas, os outros equipamentos também de finados, né? Pela experiência do senhor, o senhor acha que aumentou aquela movimentação de vendedores ali? Ah, sim, com certeza, né? Acho que até a própria Cris também ajudou também o pessoal a criar essas barracas, as tendas, para ter um incentivo melhor, né? Rodrigo, agora como acontece todos os anos, uma agenda é montada aqui para a reverência, as cerimônias que vão ser realizadas. E logo pela manhã, 8 horas da manhã, já tem uma missa. Sim, nós temos a missa com o padre Dom Juventino, com o bispo, e à tarde nós temos o padre com o padre Hermes. Dom Juventino Kesterin, bispo diocesano, que mais uma vez conduz a missa que é realizada logo no início da manhã, nesse dia de finados aqui no cemitério da Vila Aurora. Qual a palavra, bispo, para essa multidão de fiéis que já está aqui? É uma palavra de esperança, porque apesar de ser dia de finados, é uma reflexão sobre o sentido da vida e a busca da vida. E na certeza de que aqueles que morreram não terminou a vida continua. E é isso que nós celebramos, aquilo que Jesus diz: eu sou a ressurreição e a vida. Aquele que crê em mim, mesmo que esteja morto, viverá. E a multidão vem aos cemitérios exatamente por esse sentimento religioso de que a vida não termina com a morte, mas continua na eternidade. É uma reflexão para todos nós que ainda estamos vivos, não é, bispo? De que maneira estamos conduzindo essa vida? É um dia muito especial para uma reflexão. O que é a vida? De onde viemos? Para onde vamos? Mas o que estamos fazendo da vida atualmente? Na família, no trabalho, no convívio, no dia a dia, na nossa expressão de fé. Uma vida bonita, uma vida que constrói a sociedade. E isso que nós devemos fazer. E hoje é um dia desta reflexão. Qual o sentido da minha vida e o que eu estou fazendo com a minha vida?